Jean-Luc Trachsel is the International Director of IAHM, where the mission is to restore the healing ministries in the body of Christ. He works actively to bring unity among the Christians to proclaim the gospel with mercy and compassion to this generation. Please give a hand to Pastor Jean-Luc Trachsel. Well, good evening. Boa noite. It's a great joy for me to be here. É uma grande alegria para mim poder estar aqui convosco. I want to bring the greetings from Switzerland. Eu quero trazer saudações da Suíça. And my wife and my kids are praying for this special time we are passing together. A minha esposa, as minhas filhas estão orando por este tempo tremendo. But also our church. Mas também a nossa igreja. And we are so excited about what God is doing in the south of Europe. Estamos tão empolgados com aquilo que Deus está a fazer no sul da Europa. I don't know if we have the video clip. It's ready. You are just amazing. Before I preach, I want just to share because you introduced me as you present Europe Shall Be Saved. Antes de eu pregar e porque você me apresentou como diretor da Europe Shall Be Saved, eu queria apresentar clip. And I want just to share a few things about that. Eu quero falar também pouquinho acerca disso. First, regarding this healing conference, I welcome all of you. Então, em primeiro lugar, eu quero dar as boas-vindas a todos vocês a esta conferência de cura. Also those who are watching at home. E também aqueles que estão assistindo em casa. We do believe that God is going to touch us. Nós queremos que Deus nos irá tocar. And tonight I'm looking for healings and miracles. E esta noite eu espero ver curas e milagres. I will bring the gospel. Eu irei pregar o evangelho. Anytime I'm open to see what God is willing to do. Eu irei pregar a qualquer altura, abrindo o meu coração para aquilo que Deus pode so fazer. I encourage you. Então eu vos encorajo. To not put God in a box. Para não colocarem Deus numa caixa. Because he's gonna move the way he wants to move. Porque ele vai se mover do jeito que ele se quer mover. So if you say I want to have my healing after the preaching. Então se tu dizes eu quero ter a minha cura depois da pregação. And I want is Jean-Luc to lay hands on me that I can be healed. E eu quero que o Jean-Luc ponha as mãos sobre mim para que eu if possa it's ser not curado. The way that God wants to heal you tonight, you're just gonna miss the your healing. Se essa não é a forma que Deus quer te curar, eu simplesmente talvez percas a tua cura. So if you need a healing, a miracle, just have God. Mas se tu precisas do milagre de cura, pede a Deus. To touch you whatever or wherever and yeah, whatever he is going to do it. Pede para que ele toque de qualquer forma aquilo que ele quer fazer em ti. Some that are going to be healed when we will sing. Alguns serão curados enquanto nós iremos cantar. By the way, I will be so happy to have back the worship band. Eu gostaria muito que essa banda voltasse. Some they are going to be healed when I will bring the gospel. Outros irão ser curados quando eu pregar o evangelho. And some are going to be healed through a gift that God gave me. E outros irão ser curados por dom, por uma palavra que Deus me this der. Gift I receive not because I'm better than the others. Este dom eu recebi não porque eu seja melhor do que outros. Not because I fast and pray more than others. Não porque eu oro ou jejuo mais do que outros. Even if I believe in praying and fasting. Ainda que eu creia em oração e jejum. But this gift was given freely by God. Mas este dom foi-me dado gratuitamente por Deus. To bring healing for those who are suffering. Para trazer cura àqueles que estão em sofrimento. And I have a good news. Eu tenho uma boa nova. This same gift, este mesmo dom. If you ask God to give it to you, se tu pedires para Deus te dar, he can give it to you before the end of this conference. Ele te pode dar antes do final desta conferência. So tonight I will exercise this gift. Então esta noite eu vou exercitar esse dom. And you're gonna see how God is using me. E vocês vão ver como Deus me usa. As an example. Como exemplo. In the way God is going to use you in your region, in new places. Da forma como Deus te vai usar a ti na tua região e no teu lugar. Also, I will move with the gift of word of knowledge. Mas também eu me movo no dom da palavra do conhecimento. Again, it's a gift that I receive freely from the novamente, Holy Spirit. Novamente, é dom que eu recebi do Espírito Santo. And where suddenly I can see things that nobody knows except God. E de repente eu consigo ver e saber coisas que somente Deus sabe. And I will just say a few things like saying there is somebody just over there who is touched by God's power. Eu posso dizer, olha, está ali alguém que está sendo tocado pelo poder de Deus, having a trouble with the neck, que tem tido problema com o seu so pescoço. If it's you,
Então, se és tu, don't wait tomorrow. Não fiques à espera até amanhã. And if it's you, just raise up your hands. Levanta a tua mão. And that's if it's you, then God will touch you. Então, se és tu, Deus te irá tocar. That's the reason I came here. Esta é a razão pela qual eu vim aqui. I knew it was you. Eu sabia que era você. So, now, in the name of Jesus, então agora em nome de Jesus. We don't have to wait the end of the preaching. Não temos que esperar até o final da palavra. To release the power of God over this place. Para liberar o poder de Deus neste now, lugar. In the name of Jesus, em nome de Jesus. Release the power of eu the libero Holy o poder do Espírito Santo right sobre now, o teu pescoço in agora the mesmo. Name of Jesus, em nome de Jesus. Be healed right ser now, curada agora. Move your neck, mexe o teu pescoço. And receive it. E recebe essa no cura. More pain. Jesus. No more pain. Não mais dor. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Move your neck. Mexe o teu pescoço. Mexe. Move it. How is it? Como é que ele está? How is it? Good? If it's good, just do like that. Se estiver bom, simplesmente faz assim. Good? Bom? Praise the Lord. Louvado seja o Senhor. Well, there is power in this house. Há poder de Deus aqui nesta noite. And it's just the beginning. E é apenas o início. So I just explain you how it will happen. Então eu tenho explicado como vai acontecer. And some will be healed. E alguns serão curados. Through prayer partners or healing team, the healing team. Pela equipe de cura, o ministério. We're gonna lay hands on you. Que vão impor as mãos sobre você. And you don't need to have the prayer of a famous preacher. E tu não precisas da oração do pregador famoso. The healing team is full of the power of the Holy Ghost. A equipa de ministério de serviço está cheia and do poder do Espírito lay Santo. Hands on you, quando impuserem as mãos sobre you ti, will be recovered. Tu serás recuperado. In Jesus name. Em nome de Jesus. And I just feel when I was praying early this morning. E eu sinto quando eu estava a orar esta manhã. Something special will happen tonight. Algo especial acontecerá esta and noite. I'm very glad to have some students from Reading. E eu estou muito feliz por ter alguns estudantes de Reading aqui. Actually, I came with two of my interns who are finishing the last three. Two of my interns. E na verdade eu viajei aqui com dois internos in Reading, que estudaram durante dois anos em Reading, vieram para a Suíça to be trained one more year on the field. Para serem mais treinados mais um ano no campo. I don't know where they are, but I would love to eu não sei onde é que eles estão. Matthew is there and where is David? Salve David. Matthew and David. I don't know where is David. It seems that he is not here. Matthew, just come quickly. Matthew, vem cá. I didn't prepare him. I always told him he has to prepare, be ready all the time. Eu não lhe disse nada. Eu simplesmente lhe disse que ele tem que estar preparado just a few sempre. Words. Diz algumas palavras, Matthew. Yeah, healing power is coming here, right? O poder da cura está vindo aqui. So we just saw one healing. So it's great faith here, okay? I think like people who have trouble to hear, and you have this little sound in the ear, like, how do you say? Oh, sorry, translation. Healing power is here. O poder da cura está aqui. And we saw one healing already. E já vimos uma cura ali. So it creates faith in you here. Então eu creio que tem grande fé aqui. Because you saw this healing, do you feel like it's possible, right? Será que vocês estão sentindo essa fé que está a dizer que é possível? So who there are people here you have the I don't know what you say in English but the sound you have the alguém aqui tem algumas pessoas aqui que tem aquele som interno, aquele tinnitus. Who has this? Right here. Aquele zumbido dentro do seu ouvido. Okay, and other people, you have the high pressure in the blood, and it especially affect your left part of your body. E pessoas estão a sofrer de alta pressão no sangue, alta pressão sanguínea, e está paralisando o lado esquerdo. Here. Okay. So we do like this. The people around this person. As pessoas à sua volta. À volta dessas pessoas, all the person that have the sound, as pessoas têm o zumbido, like raise your hand, levante a sua mão, high. Bem alto, okay, and the person with the high pressure too. E a pessoa com a pressão arterial alta, the miracle will come through you, people around. E o milagre vai acontecer através das pessoas que estão sentadas ao seu lado. So now you put your hand on them. Então coloque as mãos sobre essas pessoas que estão com as mãos levantadas. You don't have to pray the entire Bible. Just pray very quickly. Não tem que orar a Bíblia toda. Simplesmente orem rápido. You command the sound to go. Ordenem esse zumbido que saia. And you command the pressure in the blood to relax a little bit. Ordenem a pressão sanguínea que possa descer. So let's pray now. Oremos agora.
Okay, in the name of Jesus, we take authority on all pains, all sounds in the ears. Em nome de Jesus, nós tomamos autoridade agora sobre todo o zumbido de ouvidos. We remove all the parts that is affected in the ears right now. Que sejam removidas todas as partes que estão afetando o ouvido. And we command full hearing. E comandamos a audição perfeita. Because your ears has been attended to hear perfectly. Para que os vossos ouvidos possam funcionar perfeitamente. We command your blood pressure to low down. Ordenamos a pressão sanguínea que possa descer. It's not a question, we command this. Não é apenas uma questão, se pode, nós comandamos isso. In the name of Jesus. Ordenamos isso em nome de Jesus. So now we want you to test it out. Agora nós queremos que vocês testem. And if you see any difference, e se sentirem alguma diferença, please wave at me. Por favor, simplesmente come on, acenem Jesus. Para mim. Woo! Maybe for the sounds. Estou à espera do zumbido. There is another person here. Yeah, that's what I was about to say. If for the sounds it's sometimes hard to test. Às vezes para o zumbido é difícil nós testarmos a cura. But when you'll be out, you will be healed. Mas à medida que você sair deste edifício será curado. But remember, we want to hear your testimony because we want to bring the glory to God. E nós queremos ouvir o seu testemunho para que a glória seja dada a Deus. Well, fantástica. And I'm glad also there are other intern from Reading. Eu fico feliz por ter outros também alunos, estudantes internos de Reading. And tonight I want to release something over you. E esta noite eu quero também liberar algo de Deus sobre vocês. So just expect I'm asking the permission, Michael, if I can, they can help me tonight. Eu quero... You interns. Yeah, so get ready. Eu estava a pedir autorização para poder the same for you, Rafael. Pedir auxílio Rafael dos internos. O mesmo para ti, Rafael. God the healer. Rafael, Rafael means significa God the healer. Deus é minha cura. And I feel very strongly. Eu sinto muito forte that the healing anointing que a unção de cura will flow out of you. Vai fluir através in de Jesus ti. Name. Em nome de Jesus. I feel the presence of God. Eu sinto a presença de Deus. And I want to go to the word of God. E eu quero ir para a palavra de Deus. But let me just show you a video clip. Mas deixa-me mostrar-me um videoclipe. Few years ago, alguns anos atrás, we discovered that God was in Europe. Nós descobrimos que Deus também estava na Europa. We knew it. Nós sabíamos. But suddenly we discovered he was really here. Mas de repente descobrimos que ele estava mesmo aqui. And he started to do something new. E que ele estava a fazer algo novo. I'm coming from the fifth and sixth generation born again Christian. Eu venho da quinta e sexta geração de cristãos convertidos. My dad is a pastor. Meu pai era um pastor. My grandpa as well. Meu avô era writing também pastor. Songs for the Brethren Church. Escrevia hinos para a igreja dos irmãos. And when I was 5 years old, e quando eu tinha 5 anos, I felt that I need to give my heart to Jesus. Eu senti que eu tinha que dar a minha vida a Jesus. And it was the best decision I ever took. E foi a melhor decisão que eu tomei. And tonight, many of you will be able to take the same decision. E esta noite muitos de vocês poderão tomar a mesma decisão. Give your life to Jesus. E entregar a vossa vida a Jesus. And he will change your life. E ele irá transformar as vossas vidas. At the age of 6, e com os 16 anos de idade, living on the bedroom. No in the bedroom quarto, of my quarto, parents, o quarto dos meus, da casa que eu vivi com os meus pais. My parents proposed me to receive the Holy Spirit. Os meus pais me propuseram receber o Espírito and Santo. And they did a simple prayer. Eles fizeram uma oração tão like simples. Every parents should do. Como todos os pais deveriam they fazer. They said, God, Father, eles disseram, Pai, baptize our son. Batiza o nosso filho. With the Holy Spirit. Com o Espírito Santo. When they even didn't finish the prayer. Ainda não tinham eles terminado. I felt a fire coming over me. Fire. Eu senti um fogo vir sobre mim. Fungo. Enchendo-me. Fire. Fogo. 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 Came over me. Veio sobre mim. The top of my head. No topo da minha sole cabeça. Of my feet. E para a sola dos meus pés. It was like thousands of volts coming. Era como milhares de volts vindo do céu. And in this electricity power. E neste poder eletrificante. In this fire. Neste fogo. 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 Fogo.
fogo. Fogo. Fogo. Fogo. Fogo. Fogo. I need to say a bit more. Fogo. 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 F. F. Oh, fogo. Fogo. It's right? Fogo. Okay. So when I received this fogo from heaven, então quando eu recebi este fogo do céu, in this fogo, e neste fogo, I heard a voice. Eu ouvi a voz. When I was 6 years old, quando eu tinha 6 anos de idade, on my pijama, no meu pijama, I heard a voice. Eu ouvi a voz. Saying Europe shall be saved. Dizendo Europa será salva. At the age of 16, e com 16 anos, I obeyed the Lord. Eu obedeci ao Senhor. Started to preach the gospel. E comecei a pregar o evangelho. I was studying at the bank. Eu estudei. I was working. Estava a trabalhar. Between. E entre o trabalho e a escola. Evening, on the weekend, no fim de semana e I brought the durante gospel a semana, everywhere eu pregava o evangelho onde eu poderia. Every neighbor of my village, they heard my voice. Todos os vizinhos da minha aldeia, da minha vila, ouviram a minha voz. I went to other villages, eu fui a todas as vilas. And where I started my first healing service, e onde eu comecei o meu primeiro culto de cura. I was only 16 years old, eu tinha 16 anos de idade. But I had the fuego of God. Mas eu tinha o fogo de Deus. Fogo! Fogo! And I ran the city hall of this little village. E eu corri as ruelas desta pequena cidade. I knocked on every door. Bati em todas as portas. Saying you need to come to a meeting. Dizendo você precisa ir a uma reunião. Jesus will heal the sick. Onde Jesus vai curar os doentes. A teeny little village in Switzerland. Uma pequenina vila da Suíça. Nobody knows me. Ninguém me conhecia. But 120 people from this village showed. Mas 120 pessoas vieram. The power of God hit the place. O poder de Deus desceu naquele lugar. I never studied how to preach, but the power was there. Eu não sabia muito bem como pregar, mas o poder Many estava lá. Got saved for the first Muitos time. Foram salvos pela And primeira still vez. Today, some are working even for my ministry e now. Até aos dias de hoje, alguns trabalham no ministério comigo. So, after this time, então eu creio neste tempo. I started to develop that in my region. Eu comecei a desenvolver isso na minha like região. The Lord is asking you to do. Da mesma forma como o Senhor vos está pedindo. He will use you in your region. Que Ele vos irá usar na vossa região. And He will save Portugal. E Ele irá salvar Portugal. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. And now, since few years ago, e alguns anos atrás, as I was traveling in Europe, à medida que eu estava viajando pela Europa, to see things we never saw before. Nós começámos a ver coisas que nunca antes tínhamos visto. Crowd of thousands of people, uma multidão de milhares de pessoas, like in France, como na França, where it was very hard, onde era tão duro. Years before, anos antes, when we rent a hall, quando nós alugámos um espaço, only a few people came, apenas algumas pessoas vieram, and nobody gets saved, e ninguém foi salvo. Or sometimes just a lady will rise up the hands in every meeting. Uma senhora que levantava a mão em todas as reuniões. And that encouraged us a little bit. Isso nos encorajava um pouco. But then, since few years, mas depois de alguns anos, things shifted in the atmosphere in Europe. Algo mudou na atmosfera. And we started to see things that we were praying for many years. E começámos a ver coisas a acontecerem que estávamos a orar há tanto tempo. Crowd coming to the meetings. Multidões vindo para a reunião. Not only in France. Na França, but in Germany, não apenas na França, mas na and Alemanha, in the Netherlands, e na Holanda, and in other nations of the world, e outras nações, we started to see God moving in Europe. Começámos a ver Deus se mover na Europa. And then we decided with different key leaders of Europe, e depois com diferentes líderes including chaves Ben da Europa, Fitzgerald, inclusive Ben Fitzgerald, we came to a place, nos juntámos num lugar, and seeking the Lord, buscando o Senhor. What do we need to do now? O que é que nós temos que fazer? And the Lord said, it's harvest time for e o Senhor Europa. Disse, chegou o tempo da colheita da Europa. I want you come together. Eu quero que vocês se unam. And you go to preach the gospel e preguem in Europa. O evangelho. And that's how Europe shall be saved started. E foi assim que demos início ao Europe shall be saved. With people from different denominations. Com pessoas de diferentes denominações. Not only preacher, não apenas pregadores, but even priests, Catholic priests, mas até sacerdotes católicos, and padres, business people, e empresários, and artists, e artistas, and all of them they said, let's join the hands e together. E todos dissemos, vamos dar as nossas mãos to bring the gospel in Europe. Para trazer o evangelho para a Europa. Before I preach, então, antes de pregar, I would love to show you this video. Eu gostaria que vocês vissem and este I vídeo. Would love to encourage you to join this movement. Eu quero vos encorajar a abraçar este Because movimento. Truly it's God's time for Europe. Porque verdadeiramente este é o tempo de From Deus para a Europa. North to the south. Do norte ao sul. East to the west. Do oeste ao leste. Europe shall be saved. A Europa será salva.
when I say Europe shall be saved, e quando eu declaro que a Europa será salva, includes Portugal. Isso inclui Portugal. That's the reason we have this healing conference. E esta é a razão pela conferência de we cura. Want to train you. Nós queremos vos treinar to bring this healing power para trazer este poder de cura to every villages of Portugal, a todas as vilas de Portugal, every region of Portugal, a todas as regiões de going Portugal, to be invaded by the power of the Holy Spirit, pelo poder do Espírito the fogo Santo, of the Holy Spirit, o fogo do Espírito Santo, and we'll touch villages, e nós villages and regions, iremos tocar vilas e regiões, we'll be saved in a few moments. Em nome de Jesus. And in the name of Jesus. E em nome de Jesus. Very soon. Very soon. Eu preciso de mais retorno. Eu preciso de mais retorno aqui em cima, por favor. Em breve. Very soon. Em breve. We're gonna go to the big national stadium. Nós iremos encher os estádios nacionais. I don't know if it's the Benfica stadium. Eu não sei se é o estádio do Benfica. But we're gonna pack the stadium. Mas nós vamos encher. And bring the gospel to this country. E trazer o evangelho a este and our país. Families will be saved. E as nossas famílias our serão neighbor salvas. Will be saved. Os nossos vizinhos serão salvos. This country will be saved. Este país será salvo. If you believe, shout hallelujah. Se tu crês, grita aleluia. Hallelujah! Hallelujah! I love this fogo in this place. Eu fogo. Amo fogo neste lugar. Fogo in this place. Fogo neste lugar. Can we pass the video clip? Podemos ver o videoclip? Some say the church in Europe is dying. We believe God has another plan. This is a time of hope. Imagine millions of people in Europe turning to Jesus within the next years. Impossible? Definitely for humans. Definitely not for God. Imagine a movement. Imagine Christians from all denominations committing themselves to one common goal. To see the gospel transform Europe. Not another organization, not another network, but a mobilization of the whole body of Christ. This is the time for evangelism. Jesus is the only way to the Father. The gospel is good news for Europe. This is the time for hope, not discouragement. There is power in the declaration that God is good. He wants to bring restoration into all spheres of society. Do together what we can do together. This is the time for unity. We don't have to agree on everything to work together, but respect denominational diversity. A transformation of our continent will not be achieved by politics or intellect alone, but by God's presence, by prayer and worship. Join us. Start sharing the good news with new people. Start to declare daily, Europe shall be saved. Do together with other Christians what we can do together. Stop speaking evil against other denominations. Believe for a breakthrough in Europe and pray for it daily. Are these your values too? Then join this movement and register at esbs.org. The best is yet to come. Europe shall be saved. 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 Amen. Amen. And if God can save Europe, e se Deus pode salvar as a Europa, will do it, assim como Ele fará, He will save as well America in the name Ele of Jesus. Também salvará a América em nome America de Jesus. Shall be saved a América será salva em nome and de Jesus. And not only America, but Australia shall be saved. Não apenas a América, mas and também Asia a Austrália e a Ásia. All the nation of the todas world as nações do mundo are going to know Jesus as the Savior. Irão conhecer Jesus, o Salvador. Now, Lord God, agora, Senhor, I'm so grateful to be here. Estou tão grato por poder estar aqui. It is your time. Este é o teu tempo. And I want tonight, e nesta noite eu peço, to welcome you in this place. Eu quero te dar as boas-vindas neste lugar. I need to worship tonight that help me. Eu preciso de louvor, adoração, isso me ajuda. It's not the music who bring the power. Não é a música que traz o poder. Because I've seen many places with no music and the power was there. Porque eu já estive em muitos lugares sem música e o poder estava lá. But it's help us to worship him. Mas nos ajuda a adorá-lo. And when we worship him,
quando o adoramos, when we turn our eyes upon him, quando nós viramos os nossos olhos para ele, things are changing. As coisas começam a mudar. I know that sometimes it's not so easy. Where is my guy, my friend? Do you know this song? Turn your eyes upon Jesus. Yeah, turn your eyes upon Jesus. You don't remember. If you don't remember, that's not a problem. Tonight, if you turn your eyes upon Jesus, tonight, if you turn your eyes esta upon noite, Jesus, se olhares para Jesus, not to Jean-Luc, não para Jean-Luc, or to Pastor Bill and Ben, não para Bill or Ben. And by the way, I'm so grateful to work with you, my friend. Graças, estou muito grato a Deus it's por a huge honor. Com vocês. É and I want also to honor Michael. Michael is the assistant of Bill. Michael é o assistente do Bill. Is one of the sweetest, greatest men I know on this planet. É um dos homens mais doces que eu conheço. So precious man. Tão precioso. And with beautiful wife. Com uma linda esposa. And amazing blonde kids. E com filhos lindos. And loucos. I love you, Michael. Eu te amo, Michael. Thank you for coming here in Europa. Obrigado por teres vindo aqui à Europa. And for helping us to bring your boss in Europe. Obrigado por nos ajudares a trazer o teu chefe. Probably it's because of Michael that Bill is here today. Provavelmente é por causa do Mike. So can we just give a big clap to Michael? Podemos aplaudir a Deus pela vida do Mike? And thank you to Pastor Rodriguez and Anna. Obrigado ao Pastor Rodriguez and Kenya. Thank you so much. Tonight I want to ask you to turn your eyes upon Jesus. Mas nesta noite eu vos peço que and as we turn Jesus, our eyes to him, e ao olharmos para ele, everything tudo is possible. É possível. Lord God, thank you so much. Senhor Deus, muito did obrigado. You get the song? You get the song or not? Oh, so let's go to another song. Do you know Holy Spirit that we're welcome in this place? Yeah, that's fantastic. It's even better. Can I ask you to stand on your feet? Lord God, Senhor Deus, thank you so much. Muito obrigado. For this beautiful nation of Portugal. Por esta linda nação de Portugal. And also all those who are coming from other places. E por todos os outros que estão vindo de tantos lugares. Tonight, Lord God, Senhor Deus, I pray that you can save the lost souls. Eu oro souls. Para que tu possas salvar os perdidos. Not only those who are in this place, but those who are watching as well. Não apenas aqueles que estão aqui, mas aqueles também estão em casa. Save all of us. Salva todos. I pray you can stretch your hand. Eu oro para que tu estendas a tua mão. The captives, para libertar os cativos. And I pray, God, eu oro, Senhor, in the name of Jesus, em nome de Jesus, that tonight you can heal the sick, que esta noite possas curar os enfermos, curable or incurable disease, aqueles que estão com doenças terminais. I pray you can em nome heal them. De Jesus, that's cura. For Holy Spirit, Espírito Santo, I welcome you in this place. Eu te dou as boas-vindas neste Holy lugar. Spirit, Espírito Santo, I know it's because of you we are here. Eu sei que é por causa de ti que I will aqui never estamos. Forget how you visited me when I was six. Nunca me esquecerei quando me visitaste aos 16 anos. But thanks so much. Mas muito obrigado. When I was 16, quando eu tinha 16, I discovered eu descobri that you are que tu és God Himself. Deus. And you are a person. Tu és uma pessoa. And today I want to honor you, Holy Spirit. Eu te honro, Espírito Santo. You know that you are my best friend. Tu sabes que és o meu melhor amigo. And without you I can do nothing. E sem ti nada posso so fazer. I pray you may invade this place. Teu Espírito Santo invade and este as lugar. You do always. Como sempre faz. I pray you may glorify Jesus. Eu oro para glorifiques Jesus. Holy Spirit. Espírito Santo. Reveal us Jesus tonight. Revela-nos Jesus esta I noite. I pray that we can see Jesus. Nós oramos para que possamos I pray ver Jesus. That we can feel Jesus. Eu oro para que possamos sentir I pray Jesus. That we can hear Jesus. Eu oro para que possamos escutar Jesus. Reveal us, reveal Jesus to us. Revela Jesus a I nós. Pray that everybody in this place. Eu oro para que todos aqui may have a revelation possam of ter Jesus. Uma revelação de Jesus. Not in the head, não apenas na sua but mente, in the heart, mas nos seus corações. And that you can reveal the living Jesus. E que tu possas revelar o Cristo I vivo. I pray that tonight. Eu assim oro esta noite, Jesus may become alive. Jesus possa estar vivo. Alive. Vivo. Alive. Vivo. And walking in the midst of us. E caminhar no meio Holy de nós. Spirit. Espírito Santo.
Do it again. Faz novamente. I pray in Jesus' assim name. Oro, em nome de Jesus. Let's sing it. Vamos cantar isso. Holy Oh, that's the new song, but it goes also. Sing it all together. Vamos all cantar the todos instruments. Juntos, todos os instrumentos. Holy Spirit, you are welcome. Comfort this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts want. Holy Spirit, holy, holy Spirit, you are welcome. Come from this place and feel the atmosphere. Your body, God, is what our hearts long to be overcome by your presence. Ele está aqui esta noite. And he will reveal us Jesus. E Ele nos irá revelar Jesus. You can take your seat. Podem tomar o vosso lugar. John 5, verse 1 to 15 say. João capítulo 5, afterward, Jesus returned to Jerusalem for one of the Jewish holidays. Algum tempo depois, Jesus subiu a Jerusalém para uma festa dos judeus. Inside the city near the sheep gate was the pool of Bethesda with five covered porches. Em Jerusalém, perto da porta das ovelhas, tanque que aramaico chamava-se de Bethesda, tendo cinco entradas em volta. Crowds of sick people, blind, lame and paralyzed lay on the porches. Ali costumava ficar grande número de pessoas doentes, inválidos e cegos, mancos e paralíticos. Waiting for a certain movement of the water. Eles esperavam o movimento das águas. For an angel of the Lord came from time to time and stirred up the water. De vez em quando descia um anjo do Senhor e agitava as águas. And the first person who stepped in after the water was stirred was healed and whatever disease he had. E o primeiro que entrasse no tanque depois de agitadas as águas era curado de qualquer doença que tivesse. One of the men lying there had been sick for 38 years. Dos que estavam ali era paralítico fazia 38 anos. When Jesus saw him and knew he had been healed for a long time. Quando viu deitado e soube que ele vivia naquele estado durante muito tempo. He asked him, Jesus lhe perguntou. Would you like to get well? Você quer ser curado? I can, sir. The sick man said. Disse o paralítico, Senhor, for I have no one to put me into the pool when the water bubbles up. Não tenho ninguém que me ajude a entrar no tanque quando a água é agitada. Someone else always gets there ahead of me. Enquanto estou tentando entrar, outro chega antes de mim. Jesus told him, stand up,
Jesus pick up your bed and walk. Levanta-te, pega a tua maca e anda. Instantly the man was healed. Instantaneamente o homem ficou curado. He rolled up his sleeping bed and began walking. Pegou a maca e começou a andar. But this miracle happened on the Sabbath, so the Jewish leaders objected. Isso aconteceu no sábado e por essa razão os judeus disseram ao homem que havia sido curado. They said to the man who was cured, "You can't walk on the Sabbath." Hoje é sábado. Não lhe é permitido carregar a maca. The law doesn't allow you to carry that sleeping bed. Não podes carregar a maca. But he replied. Mas ele respondeu. The man who healed me told me, pick up your bed and walk. O homem que me curou disse, pega a tua maca e anda. Who says such a thing as that? They demanded. Então lhe perguntaram quem é esse homem que lhe mandou pegar a maca the e andar. The man didn't know, for Jesus had disappeared into the crowd. O homem que fora curado não tinha ideia de quem era ele. But afterward, Jesus found him in the temple and told him. Pois havia desaparecido no meio da multidão. Mais tarde, Jesus o encontrou no templo e lhe disse: Now you are well. Olha, estás curado. So stop sinning. Não voltes a pecar. Or something even worse may happen to you. Para que algo pior não te aconteça. Then the man went and told the Jewish leader that it was Jesus who had healed him. Então o homem foi contar aos judeus que fora Jesus que lhe tinha curado. I feel the presence of God over me. Eu sinto a presença de Deus. And I'm not sure I will be able to do my best preaching. E eu não sei se eu vou conseguir dar a minha melhor pregação. Because I love the word of God. Porque eu amo a palavra de Deus. More than anything else. Mais do que tudo. And as I love the power of the Holy Spirit. Assim como eu amo o poder do Espírito and Santo. And he is here tonight. E ele está aqui nesta noite. First I want to share with you. Primeiro quero compartilhar convosco. Bethesda, meaning Greek. Bethesda significa em grego. The house of mercy. Casa de misericórdia. The house where you can get what you need, whatever you have done or whoever you are. Casa onde tu podes obter aquilo que tu precisas, independentemente do que tu fizeste. You can be healed of any kind of disease. Podes ser curado de qualquer tipo de doença. I have a good news, my friend. Eu tenho uma boa notícia, meus this amigos. Place este lugar is not the pool of Bethesda, não é o tanque de Bethesda, but this place, mas este lugar is a place of mercy, é o lugar de misericórdia. Because God is God of mercy. Porque Deus é um Deus de misericórdia. And he is here tonight, e Ele está aqui esta noite, looking over us, olhando sobre nós, among us, with his mercy. Olhando e ministrando a sua misericórdia. My friend, God is a good God. Meu amigo, isso é um Deus bom. And tonight, if you need a healing, e nesta noite, se tu precisas de cura, I have a good news for you. Eu tenho uma boa nova para ti. You don't have to pay for it. Não tens de pagar por it's isso. Not because you are going to the mass or to the church every Sunday. E não é porque vais à missa ou à igreja todos os domingos. His mercy, his grace is sufficient. A sua graça e misericórdia são suficientes. That you can be saved tonight. Para que possas ser salvo esta noite. But also that you can be healed. Mas também para que possas ser in curado. Jesus name. Em nome de Jesus. Second things that I want to share with you. Alguma das coisas que eu quero compartilhar for com vocês. Many years, I didn't understand this beautiful story. Durante tantos anos eu não entendi esta história lindíssima. I found myself, I found that it was not a right, a fair story. It's not a right story. It was the, God was no the place. It's not a fair place. Parecia que a história não era assim muito agradável, muito correta. Parecia, o lugar não era muito adequado. Because the people were sick. Porque as pessoas estavam doentes. They had to wait. E elas tinham que esperar. Some for many years. Então durante muitos anos. To wait that the angel of the Lord come and shake the water. Tinham que esperar que o anjo viesse e simplesmente agitasse as águas. And what I think is not fair. That's eu, in my opinion. E eu penso na minha opinião que não parece ser justo. That was just for those who were able to run to the pool. Porque a cura só vinha para aqueles que podiam correr para o tanque. Or those who had somebody who helped them to go to the pool where para, the healing angel was there. Ou para aqueles que tinham alguém que lhes podia auxiliar nessa cura. I felt for many years so bad. Anos, I felt bad about this crippled man. Eu me sentia mal sobre este homem coxo. Was there sitting since 38 years. Porque ele estava ali sentado há 38 can anos. Can you imagine 38 years? Podes imaginar isso, 38 anos? Probably the half life of most of the people or even more of the people who are here. Provavelmente mais do que uma vida inteira de alguns que aqui estão. And he couldn't move, he couldn't go.
E ele não podia se mover, não podia andar. And for 30 years. E durante mais de 30 anos. And so I don't know how often. Eu não sei quanto e quanto tempo. Any times the angels was coming. Mas sempre que o anjo vinha. This crippled man. Este coxo. Saw the miracles. Via os milagres. And him staying on his place. E ele ficava sentado. My friend, you amigo, may feel the same things. Talvez tu possas sentir a mesma Maybe coisa. Maybe you've heard about healings and miracles. Talvez ouviste tanto sobre curas e milagres. And you are waiting for your healing since many years. E talvez tu estejas à espera da tua cura há tantos Maybe anos. Maybe you've been even to some meetings like tonight. Talvez já foste a algumas reuniões como esta. But you never receive your healing. Mas nunca recebeste a and tua you cura. Feel that's not right. E tu sentes que isso não está correto. So that's the reason I came in Portugal. Então essa é a razão pela qual eu vim to a Portugal. Give you the good news. Para te dar a boa nova. And the good news is the same good news that the crippled man had. E a boa nova é a mesma notícia que este homem coxo He was recebeu. Not able to move. Ele não se poderia mover. Like maybe you don't feel the capacity to move to reach your miracles. Talvez tu também não sintas a mesma capacidade para te moveres e alcançares o teu milagre. He didn't have the help of somebody to run when the healing water was moving. Ele não tinha a ajuda de ninguém para poder chegar até onde as águas se moviam. But I have the good news. Mas eu tenho uma boa nova. God was there. Deus estava ali. Este homem. And he said, my mercy, my grace is sufficient. Chegou para este homem e disse, a minha graça, a minha I'm going misericórdia to é suficiente. My son Jesus. Eu vou enviar o meu filho Jesus. And Jesus himself. E Jesus ele mesmo. Not an angel, but Jesus, não um anjo, mas Jesus. The son of God, o filho de Deus. Will come to the pool of Bethesda, virá até o tanque de Bethesda. And he will stop near you. Ele irá agitar e curar. He will passing by. Ele irá passar. Jesus himself. Jesus ele mesmo. Jesus the healer. Jesus aquele que cura. My friend, that's the reason I'm here tonight. Meu amigo, esta é a razão pela qual to eu estou aqui esta noite. God is merciful. Para vos dizer que Deus é misericordioso. He has seen your suffering. He knows your situation. Ele sabe e conhece a tua situação. And that's the reason he sent 2000 years ago. E esta é a razão pela qual enviou há 2000 anos atrás. Jesus his son. Jesus o seu filho. Who came to this earth. Veio a esta terra. Going from places to places. Indo de lugar em lugar. Healing the sick. Curando os doentes. Out demons, expulsando os demónios and doing good. E fazendo bem and then at the age of 33, e depois na idade dos 33 he accepted anos to do something extraordinary. Ele aceitou fazer algo extraordinário. He said, I don't want just to heal those I've met when I was on this planet Earth. Ele disse, eu não quero apenas curar aqueles que eu conheci enquanto estava na Terra. But I want to heal all those who are gonna believe in me. Mas eu quero curar todos aqueles que um dia vão crer and em not mim. Only I will heal them. E eu irei curá-los. But I will save their life. Não só curá-los, mas também salvá-los. I will deliver them from the hell and all the demonic stuff. Eu arrancarei eles do inferno e toda a opressão demoníaca. That's the reason he went on the cross. E essa é a razão pela qual ele Not foi à to cruz. Start a new denomination. Não para começar uma But nova he went denominação. On the cross. Mas ele foi à cruz. And he died on the cross. E ele morreu na cruz. For our sin. Pelos nossos pecados. But also for our sickness. Mas também pelas nossas enfermidades. And through the stripes of Jesus, e pelas anybody in this place, pisaduras de Jesus. Anybody in this place, todos aqui neste lugar. Who put their faith in Jesus, que coloquem a sua fé em Jesus. Jesus, will come personally Jesus virá pessoalmente to your life, à tua vida. The same way he went da to mesma the forma man. Como ele curou aquele homem. And tonight is então esta in this noite, place, ele está neste lugar. Passing by está Lisbon. Passeando em Lisboa. And he is just here in this room. E ele está aqui nesta sala. And he is going to stop where you are. E ele vai parar onde tu estás. Whatever is your sickness. Independentemente da tua Some doença. The doctor said there is no hope. Alguns o médico disse não há mais esperança. But I have a great news, my Mas friend. Eu tenho uma boa nova, meu where amigo. There is no human hope, quando não há esperança humana. There is hope to Jesus. Há esperança em Cristo and Jesus. If tonight you put your trust and e your se faith puseres in a Jesus, tua fé e coragem em Jesus. There is hope that you can have your healing tonight. Há esperança que podes ser curado and esta noite. Do it. E ele o fará. Not just for the headache. Não só pela. If you have been diagnosed by an incurable disease. Não só por aquelas doenças mentais, mas com doença incurável. Everything. Tudo. I say everything. Eu digo tudo. I say again everything. Eu digo novamente tudo. Is possible. É possível. So Jesus.
Então Jesus arrived to the crippled man. Chegou até aquele coxo. He stopped by him. Parou ao seu lado. Jesus himself. Jesus ele próprio. And he asked him a very strange question. E lhe fez uma pergunta muito estranha. He said, "Would you like to get well?" Jesus disse, "Tu gostarias de ficar bem?" He may think, "Why Jesus asked me this kind of question?" E ele perguntou, "Mas porquê que Jesus está a me fazer esta pergunta?" I want to tell you something. Eu quero vos dizer algo. Jesus is asking you the same question. Jesus está a vos fazendo a mesma pergunta. Because he respects you. Porque ele te respeita. He will not force you to get well. Ele não te forçará a ficares bem. But if you want to be well, mas se queres ficar bem, you can be well tonight. Tu podes ficar bem esta noite. As he brought the healing power to this crippled man. Da mesma forma como ele trouxe o poder de cura a este homem, he can release his power over ele pode liberar o seu poder sobre ti. As he opened the blind eyes, da mesma forma como ele abriu os olhos dos cegos, os ouvidos dos mudos, he can remove all kind of tumors. Ele pode remover toda a sorte he de tumores. Can heal tonight those who are suffering from diabetes. Ele pode curar aqueles que estão sofrendo de diabetes. He can remove any kind of pain. Ele pode remover todo tipo de dor. Even até he can create missing part of pode recriar partes no nosso corpo. This last month I've seen some creative miracles. Nos últimos meses eu tenho visto milagres just criativos. 2 weeks ago, há duas semanas, we had a healing conference in the Netherlands. Tivemos a conferência de cura na Holanda. A lady came with no uterus. Uma senhora chegou sem útero. When the power of God was here, was there like it's here tonight. Quando o poder de Deus veio naquela noite da mesma forma como ele lay está aqui hoje. The lady, e pusemos as mãos naquela because senhora. She was willing to get well, porque ela queria ficar bem. In a supernatural way, de uma forma sobrenatural. The womb started to grow, o útero começou a crescer. And the uterus get recreated. E o útero foi recriado. Another person, outra pessoa. Who came, she had an accident from the shoulder. Ela tinha tido um acidente no seu ombro. And a muscle was missing. E faltava um músculo no seu ombro. She had trouble from the shoulder. Ela tinha dores e problemas no seu ombro. She had a big hole. E ela tinha um grande buraco. But she put her trust in Jesus. Mas ela colocou a sua esperança believing em Jesus. That everything is possible. Crendo que tudo é possível. As she put her faith to Jesus. Quando ela colocou a sua fé em Jesus. As we were worshiping Jesus. À medida que estávamos adorando Jesus. Suddenly she felt the power of God. De repente ela sentiu o poder de Deus. And the muscle got recreated. E o músculo foi recriado. All the pain left. Toda a dor saiu. Part of the shoulders, the bone of the shoulders were destroyed. Do músculo get recreated. Foi recriado. Tonight God wants to do the same. Esta noite Deus quer fazer o mesmo. He can do that. Eu quero fazer isso. I want to finish with this story. Eu quero terminar contando uma história. Before we go to the place where I want to bring you. Antes de irmos ao lugar que eu vos quero levar. For many years, even our ministry, we organized trip to go to Israel. Durante muitos anos e no nosso ministério nós organizamos viagens a Israel. If you can just stop the music just for a few minutes. And I don't know why I didn't want really to go over there. E eu não sei porquê, porque eu não tinha assim tanto interesse em ir lá. I know it's a wonderful country. Eu sei que é um país maravilhoso. But I don't know, I was not very attracted to go to Israel. Mas eu não estava assim tão atraído a ir a Israel. And 3 years ago the Lord said, I want you to go to Israel and you bring 500 French people. Deus disse há 3 anos atrás para eu ir a Israel e levar 500 pessoas. So we organize that. Então nós organizamos Jesus isso. Say, we do. Se Jesus diz para fazer, nós fazemos. So 500 people subscribe. Então 500 pessoas se inscreveram. The mayor of Jerusalem, one of the minister of tourism, they never saw 500 French people coming to Israel. Ministro do Turismo, o presidente da Câmara de Jerusalém, so nunca tinham visto 500 franceses. And they help us. Nos deram as boas-vindas, nos ajudaram. So I went over there. Então eu fui lá. And there was, of course, there is few places I wanted to see. E claro que eu queria ver alguns but lugares. But there was especially one place I was absolutely willing to go. Mas havia um lugar que eu queria mesmo ir. Do you know which place was? Vocês sabem qual era o lugar que eu queria ir? The pool of Bethesda. O tanque de Bethesda. So I went to the pool of Bethesda. Então eu fui ao tanque de Bethesda. With the 500 tourists from France com and Switzerland. 500 turistas franceses. So we went over there. Então nós fomos lá. And you know why I wanted so much to go there? E vocês sabem porque é que eu queria tanto ir lá? I wanted to meet this angel who was stirring up the
water for healing. Eu queria ver este anjo que estaria ali mexendo estas águas. So I arrived to the site. Então eu cheguei até aquele lugar. And I was looking everywhere. Where was this healing angel? Eu estava à procura do anjo da cura. I turned all around. E virei-me. And there was no healing angel. E não encontrei nenhum anjo so de cura. So I went to the other side. Então eu fui para o outro lado. Looking to find this angel. À procura deste anjo. And no healing angel was there. E não vi nenhum anjo de cura. So I was a bit disappointed. Então fiquei um pouco desapontado. But I said, okay, Lord, that's something I don't understand, but that's it. Okay, okay, assim mesmo. And I'm about to leave the place. E quando eu estava a sair. And Lord is my witness. Senhor é minha testemunha. I arrived and suddenly. Eu cheguei e de repente. I saw Jesus himself. Eu vi Jesus, ele mesmo. Alive. Sua vida. But crying. Vivo e chorando. I said, Jesus. Eu disse, Jesus. What are you doing here? O que é que tu estás aqui fazendo? You know what he told me? Sabe o que é que I ele me disse? I talked to him like I'm talking to you, Rodrigo. Eu falei com ele como eu estou a falar contigo, Rodrigo. He said, Jean-Luc, I'm here. Ele disse, Jean-Luc, estou aqui. Because I want to heal the sick. Porque eu quero curar os enfermos. I said, Jesus, so why don't you do it? Look at all these people in wheelchair and all these people who are sick. E eu disse, Jesus, mas porquê é que tu não fazes isso? Olha estas pessoas todas, cadeiras de rodas, estes doentes todos. He told me exactly that. He said, Jean-Luc, ele disse, Jean-Luc, they don't see me. They don't see me. Eles they não me veem. They don't recognize me. E não me reconhecem. And they are passing close to me. Eles passam por mim. But perto, they are too busy. Mas estão tão ocupados. To let me do what I want to do. Para me deixarem fazer aquilo que eu tenho que I fazer. I said, Jesus, stop. E eu disse, Jesus, para. I will go to the leader of the group. Eu vou ter com o líder do grupo. They were about to do a church service to this church, Satan, I forget the name. E eles iam para uma igreja fazer um culto. Packed place. Um lugar cheio. I went to the Catholic priest. Eu fui ao padre católico. I said, my friend. Eu disse, meu amigo. I feel that Jesus wants to heal the sick. Eu disse, eu creio que Jesus quer curar os enfermos. He said, not now. Ele disse, agora não. I said, yes, he wants to do it now. Ele disse, sim, ele quer fazer isso agora. He said, no, we have não, not não, the time. Nós temos outro so horário. I went to the pastor. Então eu fui ter com o pastor. I said, pastor, my friend. Eu disse, meu amigo pastor. Jesus wants to heal the sick right now. Jesus quer curar os enfermos agora. It's impossible. Não, é impossível. Because we have to take the bus in 30 minutes. Porque nós temos que pegar o autocarro em 30 minutos. And I was so disappointed. Eu fiquei tão desapontado. So I went back to Jesus. Então eu voltei para Jesus. I said, Jesus. Eu disse, Jesus. I'm so sorry. Perdão. What you are feeling is the truth. Aquilo que tu estás a sentir é verdadeiro. And I'm sorry. E eu te peço forgive perdão. Perdoa-nos. That we are so busy. Porque estamos tão ocupados. Running after stuff. Correndo atrás de coisas that doesn't bring healing or our solution to our life. Que não trazem cura nem solução à nossa vida. And instead of seeking you, e em vez de te buscar, we are seeking historical places and stuff, religious even ceremony. Estamos à procura de serviços religiosos e lugares de história. Forgive us. Perdoa-nos. And I said, Jesus, eu disse, Jesus, please, I have a special request. Eu tenho um pedido especial. Saturday evening. Sábado à noite. I have a miracle and healing service in Jerusalem. Eu disse, eu tenho uma reunião de cura em Jerusalém. And I want to invite you as my special guest. E eu quero te convidar como meu convidado especial. Straight away. De repente. He smiled at me. Logo ele sorriu para mim. I'm gonna come. E ele disse, eu irei estar presente. And then I started to cry. E aí eu comecei a chorar novamente. And for the rest of the trip, e durante o resto da viagem, I didn't prepare my preaching. Eu não fiquei tão preocupado em preparar a pregação. I spent hours on my room, mas eu passei horas just no meu quarto praying, orando to be sure that when Jesus will show up to the healing para ter service, a certeza quando Jesus viesse à reunião de cura, I will recognize him. Eu iria reconhecê-lo. I pray, I spend time. Eu gastei, in the word of God, na palavra de Deus, preparing my heart, preparando o meu coração, to be sure, para estar seguro, that I will not miss Jesus coming to my healing service. Eu não iria desperceber Jesus na so minha now, Saturday evening, então, na sábado à noite, we rent a big city, big hall in Jerusalem. Nós alugamos um grande auditório em Jerusalém. Many people came, not only from my group, muitos vieram, não apenas do meu we grupo. We had people from Palestine who came. Tivemos pessoas da we Palestina. Muslim people who came, muçulmanos que vieram, even Jewish Orthodox were até ortodoxos judeus vieram, all kind of denomination, todo tipo de denominações, the place was overpacked, e o lugar estava people sitting on cheio, the floor,
overpacked. And even some people from the high level of the government. E até pessoas de altos lugares do governo. But I didn't care. Mas eu não queria saber the nada only things disso. I was willing. A única coisa to be sure when Jesus will come, que eu queria era estar seguro de quando Jesus viesse, welcome him, eu iria dar-lhe as boas-vindas. Eu lhe deixaria fazer aquilo que ele quer fazer. I need that you follow me now, guys. Agora eu preciso que vocês me sigam, rapazes. So, we had the worship. Então nós tivemos o louvor e a adoração. I was looking with one eyes like that. Eu estava olhando assim com um olho. Thank you, Lord. Obrigado, Jesus. Thank you, you are here. Obrigado, Senhor, tu estás aqui. But I don't see you physically like I've seen you at the pool of Bethesda. Mas eu não estou te vendo fisicamente como eu te vi no tanque so de Bethesda. So then was the time to preach. E quando veio a hora de pregar, I opened the Bible, eu abri a Bíblia and I started to preach, e eu comecei a pregar. With always both eyes looking just where would Jesus com os meus olhos orando e procurando e dizendo onde é que está so Jesus. I read the Bible verse, então eu li os versos bíblicos. Started to preach, comecei a pregar. And I think about 5 or 7 minutes, eu sei que 5 or 6 minutos. De repente, the door behind, a door, a porta lá atrás, open, abriu-se. And what, who was behind this door? E quem estava atrás dessa it porta? Was Jesus himself. Era Jesus ele mesmo. He arrived to this place. Ele chegou àquele lugar. And he arrived to this meeting. Ele chegou àquela reunião. And directly I knew that I had to stop my stuff. E de repente eu sabia que eu tinha que parar a minha pregação. Eu tinha que parar. I had to give him all the place. Eu tinha que lhe dar as and boas vindas. And he arrived to the place. God e quando is ele my chegou witness, àquele lugar, Deus é minha you testemunha. Can see the videos. Pode ver os vídeos. Jesus, arrived to the place. Jesus chegou àquele lugar. And then he started to somebody. E de repente, a man who came with the girlfriend, um rapaz tinha chegado com a sua namorada. An unbeliever, um não crente. Coming for France. Vindo da França. He had bad accident. Ele tinha tido um acidente. His shoulders was destroyed. O seu ombro estava destruído. Full of screw and not able to move. Tinha parafuso e ele não conseguia then mover. Then I see Jesus just touching him. De repente Jesus tocou ele. With a beautiful smile like I've never seen. Com um lindo sorriso. And he didn't say so much. Ele não falou assim tanto. But he was like a light. Mas uma luz. Shining. Começou a brilhar. And feeling such a power. E começámos a sentir um poder. And when he touched this man, e quando ele tocou este homem, this man just was hit by the power. Este homem foi alcançado pelo started poder. To cry. Começou a chorar. And me, I was on the stage seeing that. E eu estava no palco vendo isso. I said, Jesus, what do I need to do? Eu disse, Jesus, o que I é que eu tenho Holy que fazer? Spirit, what do I need to do? Eu disse, Espírito Santo, o que é que eu tenho que Holy fazer? Spirit say, Espírito Santo diz, do like a journalist making commentary when you have the soccer game. Faz como um jornalista quando ele faz comentários no jogo de futebol. Just make the commentaries of what Jesus is doing. Faz um relato daquilo que Jesus está a fazer. So I said, Jesus is just healing somebody here. Então eu comecei a dizer, está ali Jesus curando from alguém. The shoulder. No seu ombro. And it was not difficult. E não foi difícil. Because I was seeing it. Porque eu estava vendo. So this man instantly. Então instantaneamente este homem totally foi completamente curado. And then after Jesus, e depois Jesus, he was still walking, ele estava caminhando. And he stopped to a lady, e começámos a ver uma senhora who had a ulcer for many years. Que tinha uma úlcera durante I tantos saw anos. God, the hands of Jesus, e eu vi a mão de Jesus passing through the skin, atravessando a sua pele and taking the ulcer. E tirando a sua úlcera. And this lady got healed instantly. E ela foi instantaneamente curada. And then I saw he went to the third row. E depois ele foi à terceira fila. And he passed just in the row like that. E passou assim no meio da fila. And then he stopped to the knee. Depois ele parou. And I saw the knee was totally deformed. Estava completamente deformado. And I saw the power of God. Eu vi o poder de Deus. Flowing through the hands of Jesus. Fluir através das mãos de Jesus. Actually, this lady had a kneecap completely destroyed. Na verdade, esta senhora tinha the stone of the knee. O joelho the bone, completamente sorry. Destruído. Not the joint, the bone. O osso totally destroyed. Do joelho completamente destruído. And I saw Jesus. Eu vi Jesus. He was just recreating a bone. Estava a recriar o seu joelho. And this lady testified she seu was osso. Totally healed. E ela foi testemunhou que estava completamente my curada. My friend, do you have a trouble with your knee? Tu tens um problema com o teu joelho? Do you have pain to the knee? Tens dor do teu joelho? Yeah, that's the reason I stop here. Essa é a razão pela qual eu parei aqui. Jesus want to heal you as well. Jesus quer te curar hoje. As he healed this lady in Jerusalem. Como ele curou esta senhora em Jerusalém. I lay my hands. Eu ponho a minha mão agora. Where the hands of Jesus. Como as mãos de Jesus. Because Jesus is in me. Porque Jesus está aqui. And now in the name of Jesus. Agora em nome de Jesus. This precious word
Nós oramos, mandamos ir embora. And then I had an experience. E depois eu tive uma experiência. I saw Jesus like multiplying himself. Eu vi Jesus como se ele estivesse multiplicando ele mesmo. And I couldn't explain everything that was happening in the room. E eu não consegui explicar e perceber tudo o que estava a acontecer. Because I saw him physically. Porque eu vi ele fisicamente. Healing somebody in the right, curando alguém in the left side. Do lado esquerdo. And somebody in the back. E alguém lá atrás. And when I was looking on the at the at the end of the row. E quando eu olhava para as últimas fileiras. I saw that Jesus was just praying for somebody in a wheelchair. Eu vi que Jesus estava orando por alguém na cadeira de rodas. And the lady just came out like that. E de repente a senhora se levantou. And she started to walk. E ela começou a caminhar. Everybody started to shout. Todos começaram a gritar. Because this lady came from France. We Porque had to esta senhora vinha da França e nós a carregávamos to Israel. Até Israel. But when Jesus passed by her, mas quando Jesus passou por ela, I don't know what he did, eu não sei o que ele fez. But one thing I know, mas há uma coisa que eu sei. He healed her. E ela curou. And she came out of the wheelchair. E ela saiu da cadeira de rodas. Going back home, pushing the wheelchair. Voltando para casa, empurrando a sua cadeira de rodas. Why I'm sharing that to you? Porque é que eu estou a compartilhar isto convosco? It's because I believe. É porque eu creio. Because God spoke to me clearly. Porque Deus me falou claramente. That Jesus want to walk. Que Jesus quer caminhar em Portugal. And he's here tonight. E ele está aqui esta noite. Through this wonderful Holy Spirit. Através do seu Espírito Santo maravilhoso. Reveal Jesus. Está nos revelando Jesus. And bring Jesus alive. E trazendo Jesus vivo para and nós. Tonight, e esta noite, I open myself, eu me abro to this precious Jesus, para este precioso Jesus, who is not only willing to heal tonight, que não apenas quer curar esta but noite, when I was on the plane, when we came here, mas quando eu estava no avião ao vir para aqui, I saw the feet of Jesus walking eu vi to os Portugal. Pés de Jesus caminhando my em Portugal. Friend, that's my message tonight. Por isso é que esta noite, meu amigo, Jesus is about to walk in Portugal. Eu quero dizer que Jesus está prestes a and caminhar em Portugal. Jesus come to a country, e quando Jesus vem a um the país, whole country will be changed. Todo o país e a nação será as transformado. In this place, assim como é neste lugar. Willing to heal the sick, disposto a curar os enfermos. The captive, libertar os cativos. And to save your life. E salvar as vossas vidas. I feel so strongly eu sinto tão forte. Physical healing. Que antes de cura física. I feel that so strongly. Eu sinto isto tão forte. That God want to do the best and the most amazing miracle. Que Deus quer fazer o maior e mais maravilhoso milagre. The greatest miracle. O maior milagre. Is about to happen in this place. Está para acontecer neste lugar. You may say, but what's the greatest miracle? E tu podes dizer qual é o maior milagre? I've seen many miracles. Eu já vi muitos milagres. Probably tens of thousands. Talvez dezenas de milhares. Of different healing. De diferentes curas. But one thing I've seen, mas tem algo what is the most amazing miracle, que eu creio que é o maior milagre. It's when a man or a woman, é quando um homem ou uma mulher, a boy or a girl, rapaz ou menina, a young person or old person, jovem ou idoso, who is turning his eyes to Jesus, vira o seu olhar para Jesus, and he's calling this precious name, e chama e clama por este I've nome precioso. That all around the world. Eu tenho visto isto em todo o mundo. People with black skin or yellow skin or pessoas com a pele negra ou amarela, hairs or no hairs, sem cabelo, com cabelo roxo, skinny, magros ou gordos, whatever was their age. Independentemente when da sua região, Jesus, quando eles clamam por Jesus, Jesus himself, Jesus ele mesmo, stood up, se levanta, and say, I will save your life. E ele diz, eu irei salvar so a tua tonight, vida. Então esta noite, I want to pray for your life, eu quero orar pela tua vida, that you can experience the para que greatest possas miracle, experimentar o maior milagre, which is spiritual. Que é espiritual. When you call upon the name of Jesus, quando clamas pelo nome de Jesus, he come by himself, ele vem ele mesmo to save your life, para salvar a tua vida from hell and oppression, da opressão e do inferno e de todos os espíritos malignos. And tonight, many people in this place, e esta noite muitos aqui, they have a knowledge about Jesus because they have been training in the church, têm o conhecimento de Jesus porque têm vivido na igreja, but they never experienced Jesus saving your life, mas nunca experimentaram Jesus que salva a and nossa that's vida. The main reason Jesus came to this earth. E esta é a principal razão pela qual ele veio.
veio esta terra. Surely came to heal the sick as he wanted to do in a few moments. Tão certo como ele veio salvar os perdidos, ele irá fazê-lo. The main purpose he came to this world. Ele veio pessoalmente a este mundo. Was to seek those who are lost. Para encontrar, agarrar, trazer aqueles que estão perdidos. Tonight, many in this place are lost. E muitos nesta noite aqui estão perdidos. The Bible says, e a Bíblia diz: if you have not Christ, you have not the life. Se tu não tens Cristo, não tens vida. And many today in this place have not the life. E talvez muitos aqui neste lugar não estão vivos. And that's the reason Jesus came. E esta é a razão pela qual He Jesus veio. On the cross, morreu na cruz. That you may have life, para que life possas ter abundantly. Vida e vida em abundância. I'm asking everybody to stand on então their eu peço feet, a todos que fiquem em pé and nesta I'm asking hora. To close your eyes, eu peço que fechem os vossos before olhos. I pray for the physical miracles and antes healing, de orar pelos milagres físicos. I want to pray that you can be born again. Eu quero orar para que tu possas nascer the de novo. Greatest miracle. Os maiores milagres is when somebody é quando alguém repent of their sin, se arrepende dos seus recognize pecados, that without Jesus, reconhece que sem Jesus they cannot have eternal life. Não pode ter vida eterna. Without Jesus, sem Jesus they cannot inherit the kingdom of heaven. Não pode herdar o reino dos céus. And that's the reason tonight, e essa é a razão I pela qual pray for the most important things, esta noite eu quero orar pelo aquilo que é mais importante. That you can receive Jesus in your life. Para que possas receber Jesus and na tua he vida. And that you can become not only a Jesus in your mind. Não apenas conhecer Jesus na tua mente. But that you can become alive in your heart. Mas para que possas ficar vivo and no teu coração. And that you can truly become your Savior. Para que possas ele se tornar para que Jesus se torne verdadeiramente o teu Salvador. And your Lord. E teu Senhor. And through the Holy Spirit, e através do Espírito you Santo will love him so much, irás amá-lo tanto because he is your Savior. Porque Ele é o teu Salvador. And this precious Jesus, e esse Jesus precioso is the Word of God. É a Palavra That's de Deus. The reason you will be hungry of this Bible. Por isso é que tu irás ler esta not Bíblia because you have to read it, e sentir fome, não porque somente tens que lê-la because the Holy Spirit, mas porque o Espírito Santo want to reveal Jesus in your life, quer revelar Jesus à and tua to vida bring him alive in your life, e quer viver em ti. As you have the eyes closed, à medida que tens os teus I olhos want fechados, to give you the possibility eu quero te dar a possibilidade to ask Jesus to come your Lord and Savior. Para poder chamar Jesus Senhor e Salvador. As everybody has the eyes closed, à medida que todos têm os seus olhos fechados, it's a personal decision, porque é uma decisão pessoal. God doesn't force you, Deus não te obriga, but he giving you the possibility, mas Ele te dá a possibilidade to say yes to Jesus, de dizer sim para Jesus. The greatest sin, o maior pecado, is when we say no to Jesus. É quando nós dizemos não para Jesus. And the greatest decision, e a maior decisão, is when you say yes to Jesus. É quando dizemos sim para Jesus. Tonight, if you are living in sin, esta noite estás vivendo you are no pecado, separate from God's glory. Tu estás separado da glória de Deus. And, but the good news is, mas a boa notícia é, that if you put your faith in Jesus, se puseres a tua fé em Jesus, and you ask him to forgive all your sins, e lhe pedires para perdoar todos os teus pecados, he will forgive all your sins. Ele te irá a perdoar todos os all pecados, your sins, todos os teus pecados, he will forgive in an instant. Ele irá perdoar no instante. So today, if you say Jean-Luc, então esta noite se tu disseres Jean-Luc, maybe I didn't understand everything, eu acho que eu não entendi tudo, but I feel that I need Jesus. Mas eu sinto que eu preciso de Jesus. I know through this spirit of the this Spirit of God, eu sei que pelo Espírito de Deus, who is here tonight, que está aqui esta noite, he bring inside of me a conviction, está-me trazendo uma convicção, that I'm a sinner, que eu sou um pecador, and that I need Jesus, e que eu preciso de Jesus. If tonight you say yes, Jean-Luc, e se esta noite eu disse sim, Jean-Luc, I need Jesus in my eu preciso de Jesus na minha vida. I want that he save my life tonight, eu quero que Ele salve a minha vida. And I don't want to wait, eu não quero esperar. I want to ask him right now, eu quero pedi-lo agora mesmo to save me, para me salvar. If it's what you are willing, se é isso que estás I'm querendo, asking you to rise up your hands, eu quero que tu levantes a tua mão mais alto que puderes, pray for you, para que eu possa if orar you say por yes, ti. I want to repent of my sin, se tu queres te arrepender dos teus pecados, I want to change my life, mudar a minha vida, I will stop to do my own life, parar com a vida do passado, I will follow Jesus, eu irei seguir Jesus. That's for tonight, I will call upon his name. Por isso esta noite eu quero clamar o if seu tonight nome. You want to be saved, se tu queres ser salvo esta I noite, want to rise up your hands, levanta a tua mão high, very high, mais alto puderes, that I can pray for you, para que eu possa orar por ti. I see your hands, young lady, I see your hands over there, young boy. Eu is vejo there somebody tua else mão. Who I don't want to miss this moment, tem mais alguém? I want to be saved.
quer ser salvo. And if it's your case, lift up your hands. Se és tu, levanta a tua mão. I see your hands on the balcony, just behind. I see your hands. Eu vejo atrás. I see your hand, young boy. Eu vejo a tua mão Jesus aqui. Jesus is saving you right now. I see your hands here. Eu vejo a tua mão. I see your hand, lady. I see the hands of this precious lady. I see the hands there. I see many hands. Eu vejo muitas mãos. I'm asking all those who lift up their hands. E eu peço a todos aqueles que erguem as suas mãos. And who really mean that they need Jesus. E aqueles que dizem eu preciso de Jesus. They want to repent of their sin. Se querem arrepender dos seus pecados. If it's your case, I want you leave your place and you come quickly in the front. Do teu lugar e venhas até aqui à frente. That I can pray for you. Para que eu possa orar por ti. All those who lift up their hands. Todos aqueles que levantaram as suas mãos. Come quickly in the front. Podem vir à frente. I want to pray for you. Eu quero orar por vocês. That you can experience this greatest miracle. Eu quero orar por vocês. Come quickly. This is the time of salvation. Venha rápido, este é o tempo de salvação. Come quickly. Those who are on the balcony, we are waiting you. That's right. Run, run, we are waiting corre, you. Corre. Come on, now is the time of salvation. É o tempo de salvação. God wants to save Portugal. Deus quer salvar Portugal. He wants to save your family. Ele quer salvar a tua but família. He wants to start by saving your whole life. Mas eu quero salvar a tua so vida. If you want to be saved, come quickly então, in the front. Salvo, vem rápido. If you are a lady or man, se és um homem ou mulher, young or old, jovem ou idoso, God is calling you Deus está te chamando to come as you are para vir como tu because estás. He wants to save your life. Pois ele quer salvar come a tua quickly, vida. There were more hands. Come diga quickly. Mais mãos. Venham rápido. This is the time of salvation. Este é o tempo de salvação. And I have a good news for you. Eu tenho uma boa notícia what para ti. You are seeing now, aquilo que tu estás vendo agora. God will multiply that by millions. Deus irá the multiplicar por milhões no sul da Europa. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. I'm still waiting those who lift up their hands. Eu ainda estou à espera daqueles que levantaram as suas mãos. God want to save you. Deus quer te salvar. And in a few moments, e daqui a uns momentos, Jesus himself. Jesus ele mesmo. Will pass by you irá passar por ti to give you healing. Para trazer a tua cura. That's for I need the interns, the students of os estudantes agora. Reading. I would love Rafael and his wife. Rafael e sua esposa. I want you to stand just here on my left side. Fica aqui do meu lado esquerdo. And ask the Holy Spirit. Ask the Holy Spirit. E pergunta ao Espírito Santo. Ask the Holy Spirit, all the interns and students. Todos os alunos. I want you close your eyes and you pray. Eu quero que vocês fechem os that olhos the Holy Spirit, que o Espírito Santo may show you Jesus. Possa vos mostrar Jesus. And in a few moments, e daqui a uns momentos, I will pray that your eyes may be open. Eu oro para que os vossos olhos sejam abertos. To see Jesus alive Jesus in our midst. No nosso meio. And your eyes will be open. Os vossos olhos serão and abertos. The same as I have experienced in Jerusalem. E o mesmo que eu experimentei em Jerusalém. And since that time, I'm seeing that. E desde Jerusalém que eu tenho visto. Many healing services. Em tantos cultos de cura. I see Jesus himself. Eu vejo Jesus ele mesmo. Passing by the sick people. Passeando no meio do lugar. And it will happen to you, my friend. E vai acontecer contigo. And what I will ask you. Eu quero vos pedir. Is that when you, after I pray for you. Depois de orar por I vocês, want you go to the crowd, eu quero que vocês vão à multidão where Jesus is, onde Jesus está and you just lay your hands, e põe as vossas mãos where Jesus is touching onde Jesus them, está and you will heal them, e vocês irão curá-los in Jesus name. Em nome de Jesus. Now for all those who came in the front, agora para todos aqueles que vieram até à frente, the best decision you took, é a melhor decisão que vocês all those who are watching at home, todos aqueles que estão assistindo if you want em casa to receive Jesus, se querem receber Jesus you can experience the same podem experimentar things, o mesmo and I want to pray with you. Eu quero orar convosco. That's for those who can. Para aqueles que podem. Only if you can. If you cannot physically, that's okay. Só se puder fisicamente. Please, the interns, I don't want you to pray now. I want you to pray for the Lord that He reveal you Jesus. Eu não quero que os estudantes orem agora, só mais tarde. Because I want you that you go to move where Jesus is going to heal the sick. No so pray just that you have this revelation. And only those who have this revelation will go to heal the sick. Só aqueles que tiveram esta revelação vão até os doentes que estão now no auditório. For those who came in the front, para aqueles que vieram à frente. Can I ask you to go to your knee? Será que eu posso pedir para se ajoelharem? Only if you can. Só se puder. What is important is the heart. O que importa é o coração. And I want to ask you to pray after me this prayer. Eu quero vos pedir para orarem comigo esta oração. I will pray in English. Eu irei orar em inglês. My friend will translate in Portuguese. Meu amigo irá traduzir em português. And then you will repeat out loud. E depois tu irás repetir em voz this alta prayer. Esta oração. And Jesus will answer. E Jesus irá responder. In a few moments you will experience the greatest miracle. E em uns momentos irás experimentar o maior milagre. So let's say, Lord Jesus. Senhor Jesus. Say, Lord Jesus. Diz, Senhor Jesus. I want everybody in the house help eu them quero to que pray. Todos ajudem na oração. I want you to say out loud.
Lord Jesus, Senhor Jesus, I come to you as I am. Eu venho a ti como sou. And I'm asking you to forgive me. E eu te peço que me perdoes. For all my sins. Todos os meus pecados. I repent of my sin. Eu me arrependo dos meus pecados. And I renounce of my life of as a sinner. E eu renuncio a minha vida de pecador. I believe you came to this earth. Eu creio que tu vieste a esta terra. And you died on the cross. E morreste na cruz. And you rose again. E ressuscitaste. And you are alive today. E hoje estás vivo. That I can call upon your name. Para que eu possa chamar pelo teu nome. To save my life. Para salvar a minha vida. That's for with all my heart. Por isso com todo o meu coração. I call upon your name. Eu clamo pelo teu nome. And I say. E eu digo, Jesus, Jesus, save my soul, salva a minha alma, save my life, salva a minha vida, deliver me from all sins, perdoa os meus pecados, deliver me from hell, livra-me do inferno, save my life tonight, salva a minha vida esta noite, save my family, salva a minha família. I believe in you. Eu creio em ti. I put my faith in you. Eu coloco a minha fé em ti. And I ask you to become my only God. Eu peço que sejas meu único Deus. I ask you to become my Lord. Meu Senhor. From now and forever. De agora e para sempre. Now Jesus, I welcome you. Agora Jesus, eu te recebo. Save me. Salva-me. Right now. Agora. I'm asking you to stand on your feet. Stand on your feet. Eu vou pedir que te fiques em pé. And I want you to lift up your hands. Eu quero que tu levantes as tuas mãos. All those who are in the room, stretch your hands toward these precious people. Ergam-se, levantem as vossas mãos para estas Some pessoas people say, preciosas. Why you take so much time? E eu estou a dizer, mas porquê tanto tempo? Because it's the best things to do. Porque isto é o melhor a fazer. And it will take a miracle. E é preciso um milagre. But before, in the name of Jesus, nome de Jesus, I command every evil spirit. Eu ordeno a todo espírito maligno. Who had the right to your life? Que tinha direito de agir sobre a tua vida. Because of the sin you had. Por causa do pecado. I command to this evil spirit. Eu ordeno os espíritos malignos. Based on your declaration to follow Jesus. Depois da declaração deles de seguir Jesus. I command this evil spirit to leave your life in the name of Jesus. Eu declaro os espíritos malignos que soltem a tua vida em nome de Jesus. Eu quebro sobre a tua vida toda a maldição. Every curse coming from generation to toda generation. A maldição de geração em geração. I set you free in Jesus' name. Eu te liberto em nome de Jesus. Every darkness who had the right to todas your life. Todas as trevas tinham direito sobre Be ti. Free. Se liberto Be agora. Free in Se liberto Jesus agora. Name. I break every chains of the devil. Eu quebro todas as amarras do diabo. Coming from darkness. Das trevas. Be free. Se livra agora. In Jesus' name. Em nome de Jesus. I command every spirit, death spirit. Eu comando death, todo o espírito mudo. To live your life. Para sair da tua vida. In the name of em nome Jesus. De Jesus. And now as you have your hands lifting up. Agora com as tuas mãos levantadas. I pray Holy Spirit. Eu oro Espírito Santo. I pray. Eu oro Espírito that Santo. That they can experience this greatest miracle. Que eles possam experimentar o maior milagre. To become a child of God. Tornar-se um filho de Deus. In Jesus name. Em nome de I Jesus. I need the music that help me now. I don't want so much the drum. I want that you just flow like a river. I want that they flow like a river, if you can. Tell them. I don't. Please tell them. Fluam como o rio. I need that you flow like a river. Eu quero que vocês fluam como o rio. Now receive the peace of God. Agora recebam a paz do Espírito Santo. Drums. No drums. No drums. Sem bateria. No drums. Or this dun, dun. I come on, I release now the power of the Holy Spirit. Eu libero agora o poder do Espírito Santo over your life, sobre a tua vida. Asking him to reveal Jesus. Para te revelar Jesus. That he can become alive in your own life. Para que ele se torne vivo para ti. And as the Holy Spirit is doing that,
E quando o Espírito Santo estiver not fazendo only for isso, those who came in the front, não só para aqueles que estão na frente, but for all of you, mas para todos os que aqui estão, who want to experience that, que querem viver e experimentar say, Holy Spirit, isso, diga ao Espírito Santo, reveal me, Jesus. Revela-me, Jesus. Reveal me, Jesus. Revela-me, Jesus. Miracles are about to happen. Milagres estão prestes a acontecer aqui. There is somebody here. Tem alguém aqui? On the 10th row. Na décima fila. I need help. Eu preciso de ajuda aqui. 10th row. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10th row just here. Na décima fila aqui. Somebody has a trouble also with the shoulder. Alguém tem problema com o seu ombro. Who is this person? Alguém aqui. Just somebody here has the trouble with the shoulder, pain to the shoulder. Dor no ombro. Yeah, that's that. So, that's that. That's for you. That's the reason. Lord, show me. 10th row, look. Décima fila, tá aqui. Not by mind, nor by power. Não é por força nem violência. But through the Holy Spirit. Mas pelo Espírito Santo. He revealed now Jesus, the healer to you. Through the stripe of Jesus. Pelas suas pisaduras. That's the right sounds, my friend, the musician. That's good. É isso aí, músico. Now listen, my lady. Escuta. Jesus' hands is touching you right now. As mãos de Jesus estão te tocando agora. Touching this nerve. Tocando a tua vida. Right now. Agora mesmo. That this shoulder may move correctly. Para que esse ombro se possa mover corretamente. With no pain. Sem dor. In Jesus' name. Em nome de Jesus. I need people from the healing team. Eu preciso de pessoas da equipa de cura. Quickly, I need very quickly because it will just. Rapidamente. Few minutes, it will be an explosion all over this place. Daqui a alguns minutos será uma explosão neste lugar. I want a lady just put their hands to this precious lady. Eu quero que coloquem as mãos sobre esta senhora. And that's right, just behind there. And now you let this healing power flow. Behind, she has a problem with the nerves, and now not by mind. Look at my friend. I'm so happy that you are here. Listen, now the Holy Spirit will move through the gift of power, miracle power. Vai mover-se agora pelo milagre do poder. It's the same Holy Spirit who give the gift of prophecy of praying in tongues. He is giving it to you right now. The gift to perform miracle. Para fazer milagres. Now through your hands, agora pelas tuas mãos, because Jesus is inside of you, porque Jesus está dentro and de is alive. E está vivo. Listen, Jesus is inside of you, Jesus está dentro and de is alive. Ele está vivo. And the Jesus who came on this earth, e Jesus que veio nesta terra, healing all kind of diseases, curou todo tipo de is not inside of you, está dentro de ti, alive, vivo, to heal this nerve. Para curar esta vida. Just behind, there is somebody else who has a trouble with the shoulder. Alguém tem também um problema. I know this morning when I was praying. Esta manhã quando eu estava orando. The Lord told me just behind this first lady. Desta primeira there is somebody senhora, who has the same trouble teria alguém com o mesmo with problema. The shoulder. So that's it. That's right. I want another people from the team. Come and put your hands on her, without praying or talking. Just. Let the hands of Jesus, and that's what will happen in this place. He is here in this place, my friend, willing to pass by where you are, aqui onde tu estás. And he's going to lay his hands on you. Ele vai colocar as suas mãos not by mind, not by power, não é por força but through poder, the Holy Spirit. Mas pelo Espírito just Santo. Behind, there is somebody who has the same trouble with the shoulder. Mais aí atrás, alguém tem um problema no ombro. Just here, trouble with the shoulder. Alguém tem um problema no ombro. Oh, just here. Aqui no ombro. Just here. Just here, not just here. Who has a trouble with the shoulder? Alguém com problema no ombro. My lady, on the wheelchair over there, get ready for your time. Senhora de cadeira de rodas aí desse lado. Now, who is this prepara-te. Person here with the shoulder here? It alguém was com o ombro aqui. Here, the Lord told me just behind. Here, somebody on the second row over there. Alguém ali na sétima fila. On the balcony, who has a trouble with second row? Second row, one row, two row. Na segunda fila. Second row has a trouble with the shoulder. Tem um problema no ombro na segunda fila. Who are these persons? That's right.
I forget your name. That's right. You're in the right place right now. Just there, second row, there is somebody who has a trouble with the shoulder. Fila, alguém com problema no ombro. Just put your hands where as Jesus is doing now. Coloque as tuas mãos onde Jesus está. All over the place. Em todo lugar. Jesus is invading this Jesus place está invadir este lugar. With his healing power. O seu poder de cura. So now in the name of então, Jesus, agora, em nome de Jesus, I command every sickness, eu ordeno a toda a doença, every disease, a toda a doença, to leave in the name sair of Jesus. Em nome de Jesus. Somebody just in the front. Alguém aqui na frente. Is healed from a blood issue. Está com um problema blood, no sangue. Blood issue, mas I'm not problema a doctor. No sangue. But just here. Somebody can see that somebody has a blood issue aqui. Here. Here. Condição no here. Seu sangue aqui. Blood trouble. Blood trouble. Problema no sangue. Who is this person? Blood trouble. Just here. God can heal you in the name of Jesus. Deus vai te curar agora em nome de Jesus. The blood of Jesus. O sangue de Jesus. Is purifying your blood right está purificando now. O teu sangue. In the name of em nome de Jesus. Where is this lady in the wheelchair? Onde está esta senhora da cadeira de rodas? My friend, I've seen you since the beginning of the conference. Eu te vi desde o princípio da conferência. I don't know what you have. Eu não sei o que tu tens. But I know one thing, sir. Mas eu sei uma coisa. Is that Jesus the healer? É que Jesus aquele que cura. Is here for you. Está aqui por causa de and ti. He's stretching his hands e ele está to you erguendo right as suas mãos. I command in the name of e eu Jesus, comando em nome de Jesus. Every spirit of disease, todo o espírito de enfermidade to leave your body. Para sair do teu corpo. I command every muscles, every eu declaro nerve, todo o músculo, todo o nervo to be touched by the power of the Holy para ser tocado spirit, pelo poder do Espírito Santo the stripes of Jesus, pelas pisaduras de Jesus. My friend, minha amiga, you can have your healing right podes ter now. A tua cura agora. Would you recover? Would you like to get well? Tu gostarias de ficar bem? So in the name of Jesus, então em nome de Jesus, receive your healing. Recebe a tua cura. And what you couldn't do, do e aquilo que right tu não fazias antes, in faz the name agora. Of Jesus, em nome de Jesus. Stand up. Levanta-te. In the name of Jesus, stand up. That's right. I release the power of the Holy Spirit. Libera agora o poder do Espírito Santo. Coming to your knees. Vindo aos teus joelhos. Coming to your bones. Vindo aos teus ossos. And bring strength in the name of Jesus. Fica curado em nome de Jesus. The power of God is over you. Pelo poder de Deus está sobre receive ti. Receive your healing. Recebe agora right a tua cura. That's right. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. That's right. Start to walk. Começa a caminhar. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. I release the power of the Holy Spirit. Eu libero o poder do Espírito Santo. Look at me, lady. Olha para mim. Don't look at your situation, look não at olhe Jesus. Para a tua situação, mas olha para Jesus. Over you right now. Ele está aqui curando-te agora. Touching you in the name of Jesus. Tocando-te agora. A heart trouble has just been healed here. Aqui, que alguém foi curado agora aqui. Mistral valve. I don't know how we call that, doctor. Mitral valve. Whatever is a problem with the plaque, the stuff of the heart. Just válvula here. No coração. Don't wait that I have finished. Just here. Somebody válvula has a trouble with the heart. You have. No, somebody here has a alguém trouble aqui with the heart. Where? What? Is it the mitral valve? My lady, in the name of Jesus. Minha senhora, em nome de Jesus. Nor by power. Não por força nem but poder. But through the Holy Spirit. Mas pelo poder do Espírito Santo. I remove all the eu things removo agora that brought this trouble. Todo aquilo que trouxe esta perturbação. And I release the power of the eu Holy libero Spirit o poder do Espírito Santo. In the name of em Jesus. Nome de Jesus. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. In the name of em Jesus. Nome de Jesus. I don't want that we force. Eu não quero que ninguém a force. How are you doing, my friend? Como é que tu estás, minha querida? How do you feel? Como é que sentes? Translation. How do you feel? Como é que sentes? I want you to bring the wheelchair back. Traga uma cadeira de rodas de volta, por favor. Jesus is here. Jesus está aqui. It doesn't mean não significa that you go back to the seat that you will stay forever over there. Tu irás ficar. But you can rest a while. Mas podes descansar um pouco. You know that, huh? Jesus told you. Please have a seat. It's not a lack of faith. He said me that I don't need more wheelchair. That's right. My dream. When I sleep, he appears me and tell me, you don't need more. That's faith. That's beautiful.
You can have the seat if you want, or if you want to stay there, no problem. If you need that Jesus touch you, se precisas de toque de Jesus, just lift up your hands. Levanta as tuas mãos agora. You don't need a word of knowledge from myself. Não precisas de uma palavra de conhecimento just da minha parte. Jesus to touch só do Senhor Jesus e I'm do seu asking toque. The students, eu peço agora the interns, aos alunos, now go to the room, vão agora à sala where Jesus is moving, e vão onde Jesus está and movendo bring healing. E tragam cura. I want you go, just go vão, wherever. Vão. Where you see Jesus. A ministry team vai healing vão, team the same. A equipa de cura também. We're not gonna do like we do normally. Não é como fazemos normalmente. Just go now to this place. Vão agora àqueles lugares. Start to lay hands where Jesus is. Coloque a pôr as mãos onde Jesus laying está. His own hands. Onde colocando as suas próprias mãos. And healing is just happening in this place. E a cura está acontecendo neste lugar. Watching at home, se tu estás vendo em casa, Jesus, now, Jesus agora is putting his hands where está colocando a sua mão in the name of Jesus, sobre ti agora, em nome de Jesus. I command every pain, eu ordeno toda a every dor, disease to leave your a toda a enfermidade sai do teu corpo. Jesus, who is in this room tonight, Jesus está nesta noite aqui, through the Holy Spirit, através do Espírito, is becoming alive at your home, está se tornando vivo, healing casa, you from any kind of disease, curando toda a doença. There is somebody who don't know how to read properly. Está alguém aí que não sabe ler corretamente. Bill, that's one of the things I know you have the anointing for that. I see this name, I forget. Dyslexia, that's right. Dyslexia just been healed at alguém your place. Alguém está sendo curado agora mesmo, dislexia. Receive it right now. Está recebendo cura agora. As we are here in Lisbon, receive it. Lisboa, recebe essa cura agora. God is just bringing things right. Deus está simplesmente colocando you tudo em be ordem. Able to talk and to read perfectly. Podes falar e ler corretamente. Since that moment. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. There is about 10 people just in this place who are healed from shoulder. Há mais de 10 pessoas foram curadas do seu ombro aqui. If you have a shoulder trouble, se tens um problema no seu ombro, I have a good news. There is a healing anointing about that tonight. Tem uma unção de cura aqui. Just before the service, they called me to go to the national TV. Antes do culto começar, eu estava dando uma entrevista and when na I had televisão. The interview, quando eu fui entrevistado, suddenly I felt the presence of God, de repente eu senti o poder do Espírito touching Santo, the journalist from the shoulder, tocando nos ombros. I pray for him and he get healed. Eu orei por aquele homem e ele foi curado. So if you have a shoulder problem, então se tu tens um problema no teu he ombro, want to do it for you right now. Jesus quer te curar agora. In the name of Jesus, em nome de Jesus, I command every muscle, eu ordeno todo o músculo, every nerves, todo o nervo, to be healed, para ser curado. Many people are healed from articulation. Muitos estão a ser curados de má articulação. Receive your healing right now. Receba a tua cura agora. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. I break arthritis. Arthritis. Toda artrite. Arthrose. Toda artrite. I break it in the name eu of quebro Jesus. Isso em nome de Jesus. I release the presence of eu libero o poder e a presença through de Jesus. The Holy Spirit, através do Espírito Santo. To your joint, nas tuas juntas. To your ligaments, nos teus ligamentos. To your muscle in the name nos teus of músculos Jesus. Em nome de Jesus. A muscle who is missing on the balcony is just coming to you. Alguém que está aí atrás faltava um músculo está somebody voltando agora. Somebody has a muscle missing. Alguém que está faltando um músculo. I see a muscle just floating in the air. Eu estou vendo um músculo voando. That's the kingdom of heaven. É o reino de Deus. Coming to you to bring vida à tua vida. A true demonstration of power. Através do poder do Espírito Santo. Who is this person missing a muscle? Just move it if it's you. Se és tu que estás com o problema just do músculo. Just in the balcony. Levanta, levanta you a tua mão aí. You are missing a muscle, sir. Se alguém tem falta de músculo if aí em cima, you, levanta a tua mão aí em cima. That I can release this miracle to you. Para que eu possa liberar esse milagre para ti. If it's you, just move it. I se és tu, see hands, simplesmente but I don't move know who a tua mão. Is it. Somebody is missing a muscle on the balcony. Aí em cima na galeria, alguém está faltando um músculo. If you want a new muscle, just lift up your se tu queres um novo músculo, levanta a tua mão. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Who is this person? There is somebody. Quem é esta pessoa? Tem alguém lá em cima? Maybe it's not on the balcony, but I see a muscle floating on the air.
Mas eu vejo o músculo, talvez não seja na galeria. And that's the kingdom of heaven. Esse é o reino de Deus. It doesn't come with words, não vem com palavras, but by a demonstration of power. Mas com a demonstração de poder. Somebody is missing a muscle. I'm sorry to insist, but I see the muscle. Eu estou a dizer isto novamente. Alguém que não tem músculo está aí atrás. That's you. És tu. Come quickly in the front. Corre aqui na frente. Quickly in the front. There is healing in this place. Tem cura aqui neste lugar. If you need healing, se precisas de cura. My friend, lift up your hands. Lift up your hands. Levanta as tuas mãos. You don't have Achilles. Achilles. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Look at me, my lady. Olha para mim, minha senhora. The kingdom of heaven. O reino de Deus. Is coming near you. Está vindo agora a si. Nobody. Ninguém. Words, not through words, não é por palavras, but through a demonstration of mas por demonstração de poder. And now I take e agora? This tendon or muscle, or I don't know, eu tomo este tendão, but these things that I see, isto que eu estou vendo no reino do Espírito, I take it, eu tomo, and I release to your body, eu liberto sobre o teu corpo, right now, agora mesmo, in Jesus' name, em nome de Jesus, receive these new things. Receba agora. In Jesus' name. Do you believe? Tu queres? I'm sorry. It's right where I touch. It's just where I touch. I've seen. So now move and do things you were not able to do. Move and do things you were not able to do. Mas que tu não poderias fazer. Tell me, tell to the people that I want to hear. Ela está a dizer que pedia isto a Deus há mais de 15 anos. What she said? More than 15 years ago. More than 15 years ago she and how is it now? E como é que está agora? Light. Light. So move it. Mexe. With this new muscle, this new tendons. Mexe. How is it? Como é que está? Não tenho dor. No pain. Move. Do things that you were not able faz to do. Faz aquilo que tu não podias fazer. Yeah, that's right. Come on. Can we just shout for the Lord? Será que podemos dar aplauso ao Senhor? Lady, come run. Vem, Ivete. Come on, lady. Come on. That's the power of God over you. Come here. Sobe. Just stand. That's right. Wow. How is it? Como é que está? Good. Yeah, that's the power of God. É o poder de Deus. Look at me. Olha para mim. I need somebody behind her quickly. Eu preciso de alguém atrás dela. Look at me. Olha para mim. What Jesus did for you, right? Jesus fez por ti agora mesmo. He will use you to do it for the others. Usará para fazer a vida de outros. Levanta as tuas mãos. Receive this gift to perform miracles. Recebe este dom para fazer milagres. Jesus. Em nome de Jesus. Receive it. Recebe. Now, who needs a miracle of the how you call that? Ankles. Alguém precisa ankle. Do milagre do tornozelo. Who has a trouble? Wait. Who has a trouble with the ankle? Problema no tornozelo. All those who have a trouble with todos the ankle. Todos aqueles têm problema I no want tornozelo. You come corre para and you agora. Run in the front. Run in the front. And now, listen. Corre what's agora. Your name? What you receive, tu recebeste, go and give freely. Vai e ministra a outros. The same as I did to aquilo you. Que eu fiz contigo, I didn't pray. Eu não orei. I just released the kingdom eu of heaven. Liberei o reino dos céus. And now you are able to move with no pain. E agora tu podes mover sem is dor. It true? É can you show again how it is? Podes fazer novamente? How is it? Como é que está? How is it? Good. You have beautiful smile. Now, when you go lay hands on the sick, you don't need to push the head. Agora, you don't need to push the head. Quando fores orar pelos enfermos, the same smile that you have right now, mesmo sorriso tu tens. Keep it. Mantém-no. And go to heal the sick. E vai orar pelos so enfermos. All who are the trouble with quem the ankle? Quem são aqueles que estão com problema no tornozelo? Just lift up your hands if you have trouble with the ankle. Levante as vossas mãos agora. No, go and heal these people. Vai, you just touch them and they will be healed. Toca-os, I need you help curados. Her. And that you check the people. Touch the ankle. Touch toca the ankle. No tornozelo deles. Same way.
In the name of Jesus. Em nome de Jesus. If you need a healing, se precisas de uma cura, I will close right now. Eu estou quase a encerrar. But Jesus is still here. Mas Jesus ainda aqui and está. He is alive. Ele está vivo. And some are going to be healed when they go home. E alguns serão curados à medida some que voltarem para casa. Night, even the, durante I feel a noite. So strong to share eu this testimony. Sinto muito forte este testemunho. They brought me a guy who had a polio. Old cripple like that. Trouxeram um homem que estava manco até mim. Came we pray. E nós oramos. He went back home. Ele voltou para casa. Same way. Do mesmo jeito. But during the night. Mas durante a noite. His body started to crack. O seu corpo começou a tremer. His knees, his legs started as suas to pernas, go the right os seus joelhos começaram a se endireitar. And when the alarm clock ring. E quando o despertador tocou. He was able to stand up. Ele pôde ficar em pé. And he was totally healed. E foi completamente curado. If you need that Jesus touch you. Se tu precisas que Jesus te toque. Lift up your hands. Levanta as tuas mãos agora. Curado agora. Every disease, toda a enfermidade is broken in this place. Está quebrada neste lugar. As we are singing, à medida que estamos cantando, the power is flowing to this place. O poder está fluindo neste lugar. So sing it with all your heart. Então canta com todo o teu coração. And let Jesus touch you. E deixa Jesus te tocar. A tumor is just disappearing. Tumores estão desaparecendo. Somebody has a tumor. Alguém aqui com um tumor. Just moving in the name of Jesus. Sendo movido em nome de Jesus. Kissed, just here. Quisto. Just there. Quisto. Be free of the kiss in the name se of Jesus. Agora, se agora, se liberta em nome de Jesus. Nerves of the neck has been healed just here. Os nervos do pescoço aqui. Ears get open right now. Ouvidos estão sendo abertos agora. Deaf spirit, I break your power in the name of Jesus. Espírito surdo, eu quebro o teu poder agora. Be healed. Sejam curados. Blind eyes, cegos, be olhos open. Se abram agora. In Jesus name. Em nome de Jesus. In Jesus name. Em nome de Jesus. That's it, he's here. Que houve. Everywhere, he's here. Ele está aqui. Everywhere. Ele está aqui em todo lugar. Don't wait that I call out your name. Não esperes que eu chame pelo teu nome ou a tua doença. But let Jesus touch you. Mas deixa Jesus te tocar. Right now. In the name of Jesus. No.